Azure, como é que é? Tá? Que é tipo duro. Porque pelo que eu pesquisei, teto, né? Não é coisa assim simplesinha não, é complicado, mas tá na mão de Deus. Deus sabe o que faz. Eu tô salvando a vida aqui. Salvando a vida. Não acha ruim não, a cara desse menino, minha nossa, tá chupando dele, tá? Olha aqui a mãezinha agora. E aí, vaquerama do canal, mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui na fazenda do meu avô. Daqui a pouco eu quero tá pegando os animais pra mim tá vendo o potro. Que infelizmente deu um probleminha nele. Que ele pegou tétano. Foi no início da semana passada. Saiu um negócio no olho dele, aí foi e voou. Achou isso estranho. Aí falou pra gente chamar um veterinário. Aí o veterinário fez os exames, fez tudo. Passou uns remédios lá. E já foi falando que era tétano. Mas pelo que o vô falou, pelos remédios que foi aplicado nele, ele parece que tá melhor. Não tá 100% não, mas tá bem melhor. Ô cabrita, você pariu também, cabrita? Esse aqui que é seu? Pariu esse branquelo aqui? Ah, é uma menina, né? De quantas vacas? 5 vacas? 6. Mas ó, o leite de uma. Isso ele mexe mais pra amassar, dizendo que se não mexer. Nelore é bruto demais, né? Essa cerca de pedra aqui, isso é centenária também. Ninguém nem sabe quantos anos tem. Vou já veio pra cá, já tinha. Não, isso aqui. Tem 40 anos que o pai mora aqui. Olha, aqui vai, cara. E já existia essa cerca aí. Ninguém na região aqui tem registro da idade dessa pedra não, né? Dessa cerca de pedra. Um dia eu tava andando em cima dela. É igual você andar em cima do muro. É você bem. Pode caminhar em cima da pedra aqui que não, nenhuma mexe. Quer ver? Cuidado, gente. Deve dar uma falsa. Dificilmente ela mexe, ó. Ela é muito firme. Mexe porque tá solta, né? Mas no, a estrutura. Não cai, ó. É. Não cai. É firme. Olha aí. Tanto de lixo. Nossa senhora. Complicado. Esse lixo que tá aqui, ó. É todo lixo que vem da cidade. Eu gostaria que as autoridades municipais, ou estadual, ou federal, olhassem para essa imunda aqui no nosso Paracatu, que é a riqueza que nós temos na comunidade. Então eu gostaria que vocês olhassem, vissem a situação que o rio morreu. Está morto por causa dessa aí. Esse é o lixo que vem da cidade, vem de Brasília e de Minas. Então, senhores autoridades, olha bem para essa sujeira. Eu gostaria muito que vocês olhassem e me ajudassem a limpar, a recuperar o nosso rio. Tá precisando, que é a fonte, né? É que é a nossa fonte, é a nossa fonte de riqueza. Uhum. É a riqueza que nós temos na nossa vida, é a água. Uhum. E tá aí morto, o rio tá morto. E eu peço também, meu pessoal de Brasília, de Minas, são todos meus amigos, se conscientizar e não jogar lixo na rua, porque tá vindo tudo aqui para matar o nosso rio, Paracatu. Hein, Renan, fala aqui também. É igual você tinha falado lá do... Pelo menos o prefeito, se ele ajudar com rapela, alguma coisa. Eu gostaria, senhor prefeito, que... Eu não tô pedindo financeiramente, não. Eu quero equipamento. Eu quero rastel, luvas, botas para nós entrar na água aqui. Não sabemos o que tem na água. E já é ano que... Não, tá com 6 anos, senhor. 6 anos que essa sujeira acumulou aqui e a água não tem como levar, passar por da pedra, porque é lixo descartável. É, ela boia, né? Ela boia, a enchente não tem condições de vazar ela debaixo da pedra. Aí o lixo vem, a sujeira, a podriqueira vem e só vai acumulando. Uhum. E vai acabando no nosso rio. Nos atender nosso pedido, nós vai voltar novamente, vai filmar e vamos mostrar novamente para a cidade que nosso Paracatu está limpo e vivo. Porque igual essa água que está aí, ele corre, ele vai até lá, em São Francisco. Tem muitos fazendeiros aí que usam dessa água e não sabe que tá essa sujeira, né? Aqui. Exato. E dá pro gado, muita gente bebe. Exatamente, porque tem muita gente que bebe. Da Mileira? Pois é, mas até chegar numa fazenda. Não, daqui quantas pra... fazendas que tem? Tem. Gado bebe essa água. Usuário dessa água, né? Tem muito usuário, né? E é uma pena, viu, Dinanta? Porque
Essa aqui é a maior riqueza que nós temos na face da terra, é água. E o rio tem água abundante aqui na nossa região. Mas infelizmente, por causa dessa podridão, essa podriqueira, esse lixo que vem da cidade, nós estamos vendo o rio morrendo cada dia, cada hora, cada minuto que passa, o rio está morrendo. E sem contar que aqui, como o Jota falou, tem muito vidro de veneno. E se você acha que você está aí na cidade, você não está, não precisa dessa água. Mas um gado que mata aqui, que nós matamos aqui na região, roça, que você come a carne. Você está comprando a carne, e a carne aqui, se tem veneno na água, tá na carne do gado, né? Então, o leite também. O leite, tudo vai com veneno, porque aqui tem veneno. Olha lá, o vidro de vacina, de tudo é veneno. É, Vaqueira, um videozinho aqui diferente para vocês, de conscientização, mas só que esse vídeo não acabou. Ainda não. A gente vai lá pra mostrar o potro. E ele tava doente. Tá ainda, né? Mas o vô falou que ele tá bem melhor. Mas é um videozinho de conscientização. Lembrando, mesmo que você não é daqui de Brasília, de Minas, que o canal nosso, graças a Deus, é muita gente que nos acompanha. Mesmo que você não é daqui de Brasília, de Minas, mas tenha conscientização. Não jogue lixo, mesmo que for um pedacinho. É um papelzinho de bala, mas não jogue no chão. Jogue no lixo. Vaqueirama, estamos descendo ali pra gente buscar os animais. E pra gente ver o potro, né? Ver como é que o bichinho tá. O vô falou que ele tá bom demais. Apesar que eu não vi quando ele tava doente. Deus ajuda que ele tenha curado mesmo esse negócio. Pelo que eu tava pesquisando, tétano, né? Fácil não, mas... É igual o médico veterinário falou para a avó que parece que estava no início e disse que é uma das piores doenças que quem tem animal diz que é o tétano. Vai lá, tenta pegar esse com milho. Esse milho totalmente natural. Tá mamando ainda? Ô, mãe, falar que tá diferente. Oxe, menino, como é que você tá? Oh, o olho melhorou, benza Deus, ó, né? Ah, o bichinho. Ai, que Maria, tá. Mas ele tá com as orelhas mesmo. Ai, Maria, com fome ele tá. Ô, meninão. Oh, o olho dele tava negoçado. Mesmo assim tá. Mas... É igual o sintoma aqui ao cabo. Mesmo assim tá meio duro. As orelhas tá meio dura mesmo, ó. Minha dura. O olho dele tava com uma carne, não sei explicar direito não, mas tava com um trem vermelho na cara. Parecendo a catarata. Aí, mas agora não tá não. Deus ajuda aqui ele. Sara logo. Mas vai que tem que aplicar algum remédio, alguma coisa. Se tiver algum remédio aí que seja natural, igual assim nos vídeos aí tem muita gente que é entendido. Pergunta seu avô, seu pai, seu tio. O que dá pra ele? Eu acho que tem que comprar, tipo, relaxante muscular. Dá relaxante muscular pra ele, porque é até melhor pra ele andar, né? E as orelhas como é que fica, ó? Fica tipo dura. Pelo menos o olho dele já melhorou. Deus sabe o que faz. Nada acontece sem o propósito, né? Mas é triste ver o bichinho doente. Mas pelo menos ele tá comendo. Igual esse aqui foi sem querer, né, Ti? Fez essa pontezinha aqui, né? Foi caído, né? A árvore fez que cair, hein? E ela não morreu. Ela não morreu mais não. Vaqueira, mas agora a gente tá indo ali numa... É uma gruta, né, Ti? É uma gruta. Vou mostrar pra vocês. Aqui a gente fala Lapa Fedorenta. Fedorenta mesmo. Vai entrar. Mãe, é bonito aqui. Tá doido. Oi. Aqui sai onde? Diz pai que sai lá na estrada, lá do outro lado. O que é morcego ali, menino? Você tá doido. Tá conseguindo pegar? Aham. Uhum. Não. Que isso no chão aí? Essa bosta desse? É uma bosta desse. Engana aí. Na pedra? Eu não sei onde é que tem. Na pedra? Escrito? Tem nas pedras, que diz que tem. É aqui? É. Você pisou no... Lasqueira. Cocô.
Pai fala que ali passa uma pessoa, mas ali não dá pra sair não. Ah, não passa mesmo não. Não passa ali não. Não passa mesmo não. Dá pra morar aqui? Se não fosse o fedor. É, se não fosse o fedor. Aqui já veio alguém pra fazer alguma pesquisa, alguma coisa assim ou não? Não, de geologia eu acho que não. É só mesmo o pessoal do Ibama mesmo, né? Uhum. Por causa dos animais. Aí, vaqueirão, ó. Continuação daquela cerca de pedra. Moço de Deus, será quem foi que fez um trem desse? Teve tempo, né? Pra poder fazer? Demais, tá doido. Ela tem tempo. É o ninho de urubu. Ninho de urubu? Sinal que não tem cobra aqui não. Tem ovo, né? É. Nossa senhora, menino. A parte mais funda que vai ficando com a água, né? Bonito. É, vaqueirão, já tinha finalizado o vídeo aquela hora, mas a gente resolveu vir aqui na gruta, na Lapa e na pedreira aqui também, mostrar pra vocês. Bom que ficou um extra, mas cada vez que a gente vem aqui, o trem é bonito demais. Pena que o homem tá quebrando tudo, mas faz parte, né? Fiz mais um videozinho extra pra vocês, pra complementar o vídeo que nós já gravou hoje. Mas espero que vocês gostem. Compartilhe aí para seus amigos. Se inscreva no canal. E se você assistiu até aqui, comenta mocó, que eu vou saber que você assistiu até o finalzinho. Eu dou só uma vida aqui. Só uma vida. Caiu. Tá dentro d'água, vaqueirão. Salvando a vida. Mais um extra pra vocês. Pra que é isso, moço? Ué, tava dentro da água? Ai, senhora, perdão. Tava indo molhado. Minha nossa senhora. Meu Deus. Nossa senhora. Mas tá com a barriguinha aqui. Tá. Vê se eu perdi de preto, ó. Onde tava? Dá da cocheira lá. Boa, ele é minha nossa senhora. É um toque pro. Coloca no sorte, olha. Nossa, é ruim, não. Olha a cara. Olha a cara desse menino. Ô, minha nossa. Ô, minha nossa, tá chupando dele, tá? Achei o fiote nosso, amor. Tem que cuidar do chefe. Cuidado, vai pra dentro. Tô doido. Dentro. Ah, vai ter que levar pra casa. Oi, de mulher. Não. Oh, não acha ruim. Ô, tá com frio, ó. Olha a mãezinha. Aqui a mãezinha agora. Oh, ai, chama mulher. Ai, chama o mal, mulher. E aí, vaquerama, será que nós fica? Vai devolver isso pra natureza. Tem que esperar a mãe vir, que ele novinho não sabe se eu morar sozinho, não. É fêmea. Eu acho que a mãe... Mas ela não vai ser doada, não. Ô, Dó, tava dentro d'água lá. Então é isso, vaquerama. Valeu, já falei. Já finalizei esse vídeo umas 5 vezes hoje. Não finalizei. Agora não, vou finalizar. Agora eu sou mãe. Não, Valeu, vaquerama.